E aí pessoal, beleza? Dando oportunidade aqui aos vídeos de Lost in Shadow. A gente vai fazer aqui o 12º da Factory Section.
Ah, tá, agora que eu vi. E aqui? Já tô com as três chaves já. Aqui já é o final da fase, já eu acho. Aí tem uma porta dourada que eu tenho acesso. Aqui já pula pro 13º andar. Próximo vídeo a gente vai fazer então o 13º andar aqui do Lost in Shadow. Valeu por ter assistido e até lá.